economia verde, sustentabilidade e erradicação da pobreza. Você sabia que é possível desenvolver tudo isso com a ajuda da ciência e da tecnologia? Pois é, esse é o tema da 9ª edição da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, que vai até o dia 21 de outubro. Estão programadas atividades em todo o país. A ideia é despertar o interesse da população, em especial crianças e jovens, para essa área. Esse é o assunto de hoje do NBR Entrevista. Nosso convidado é Eliezer Pacheco, secretário de Ciência e Tecnologia para a Inclusão Social. Tudo bem, secretário? Muito bem, obrigado. É um prazer recebê-lo aqui no NBR Entrevista. Igualmente. Bom, secretário, o que significa investir em ciência e tecnologia? Vai além de pesquisa. Com certeza. O país hoje está envolvido com um projeto que se propõe a constituir uma nação democrática, soberana, inclusiva. Isso não se faz simplesmente com retórica. A independência de um país se faz com investimentos em tecnologia. Eu poderia citar o exemplo do petróleo, por exemplo, da Petrobras. O Brasil hoje é praticamente autossuficiente em petróleo, descobriu o pré-sal, é uma grande potência petrolífera, porque já há algumas décadas a Petrobras vem investindo pesado, especialmente em prospecção de petróleo em alto mar, o que nos coloca na vanguarda dentro desse tipo de tecnologia. Então, se o país quer se consolidar como uma nação, como eu me referia, democrática, soberana e inclusiva, isso só será possível com investimentos muito maiores em tecnologia, inovação, na ciência, de modo geral, o que, aliás, vem se fazendo especialmente na última década nesse país. Então, a percepção sobre a importância da ciência e tecnologia mudou aqui no Brasil? Infelizmente, não se tinha essa visão, que, na verdade, não se tinha a visão de país soberano. Se tinha a visão de país dependente, subalterno, as grandes potências. Nós tivemos, inclusive, autoridades em décadas passadas que diziam que o país não tinha que investir muito dinheiro em pesquisa, e a pesquisa efetivamente é cara e só dá resultados a médio e longo prazo, porque as grandes potências já faziam isso e era mais barato comprarmos o pacote tecnológico. Ora, esse é o discurso da subserviência, esse é o discurso da dependência, porque as grandes nações elas te vendem o pacote fechado, elas não vendem o conhecimento da tecnologia. E isso, inclusive, tem sido motivo de tensão em muitas negociações internacionais que o governo Lula, agora o governo Dilma, tem feito, porque sempre há a exigência de, na compra de tecnologia, se transfira o conhecimento da tecnologia para o país, e nem sempre isso se consegue. Um caso típico foram essas negociações que o Brasil vem desenvolvendo já há alguns anos para aquisição de novos jatos para a Força Aérea Brasileira. Uma das condições que o país impõe é a transferência da tecnologia. Esse casamento, né? O produto e a transferência da tecnologia. Exatamente, especialmente os Estados Unidos resistem fortemente a isso. Então, se nós queremos conquistar a nossa independência, se nós queremos ter produtividade suficiente para garantir prosperidade para o nosso povo, isso se faz com tecnologia. Bom, e na prática, o que o governo brasileiro vem fazendo para estimular essa área? Os investimentos em tecnologia no Brasil vêm aumentando consideravelmente, não especificamente apenas no Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, mas de praticamente todos os ministérios, porque o desenvolvimento da tecnologia está ligado, né? É necessário na maioria dos ministérios. É o caso da Minas e Energia, que nós já nos referimos, o caso do petróleo, da energia elétrica. Ministério do Meio Ambiente. Formas alternativas de energia, que hoje é uma preocupação enorme, já que o combustível fóssil está em extinção. Na saúde se investe muito também em pesquisa e tecnologia, e o Brasil também tem uma posição de vanguarda nessa área da saúde, no setor de construções também. Enfim, a tecnologia hoje está presente em toda a gestão pública, em todas as políticas públicas e, portanto, eu diria que praticamente todos os ministérios investem hoje em tecnologia e inovação, porque a inovação é aquela capacidade que a gestão e que a própria empresa tem de ir acompanhando as transformações tecnológicas. Hoje, a empresa que não investir, empresa pública ou estatal, que não investir em inovação, ela certamente fica para trás, né? Fica para trás e terá suas atividades encerradas pela falta de competitividade na sociedade que a gente vive hoje. O Brasil tem algum país como referência nessa área da ciência e tecnologia? Não, não tem uma referência. Agora, o Brasil tem uma relação muito próxima com os demais países emergentes, os chamados BRICS, né? A Rússia, a Índia, a China, o próprio Brasil. E a China é uma referência importante, não para nós, mas referência para todos aqueles que pensam em tecnologia. A Índia também, especialmente nessa área da informática. E, obviamente, as grandes potências já há muitas décadas investem em tecnologia, Estados Unidos, Inglaterra, Alemanha, etc. Mas, certamente, a tecnologia ela não é algo neutra, não é algo que não tem a ver com o projeto em curso no país. E aquilo que se desenvolve nos países emergentes tem muito mais a ver com as nossas preocupações do que as pesquisas que são feitas nas grandes potências. Não que essas pesquisas não sejam importantes também, obviamente que são, mas é fundamental que tenhamos esse diálogo com os países que enfrentam as mesmas dificuldades que nós enfrentamos. Secretário, o programa Ciências Sem Fronteiras, que a presidenta Dilma Rousseff vem divulgando e fechando parceria nas viagens que ela faz pelo mundo, né? Qual é o balanço, o retorno até agora desse programa? Ainda um pouco cedo para ter o balanço, porque nós não tivemos ainda o retorno dos primeiros mestrandos e doutorandos que foram estudar no exterior. Agora, é um programa da maior importância. O país nunca fez nada sequer parecido, né? São milhares de bolsas para o exterior e é fundamental. Todos esses países que trilharam o caminho do desenvolvimento, eles fizeram grandes intercâmbios internacionais. A própria China, que é um país de regime comunista, socialista, ele mandou milhares de jovens para estudar nos Estados Unidos, nos seus inimigos ideológicos, mas porque percebeu que lá havia um conhecimento que era fundamental que trouxesse para eles para o seu desenvolvimento. Então, esse intercâmbio é fundamental, especialmente em um país como o nosso, que todo mundo sabe que o nosso sistema educacional, quer a educação básica, mesmo a superior, está ainda muito aquém das necessidades do país. O país avançou extraordinariamente na última década, mas em educação não existem resultados a curto prazo. Um ciclo educacional é 20 anos praticamente, 9 anos fundamental, 3 ou 4 anos do médio são 12, mais 5 anos superior são 17, mais a pós-graduação são 20 anos. Então, em 25 anos, 30 anos que tu começa a ter o retorno dos investimentos em educação. O país melhorou muito os investimentos em educação, certamente vai investir mais ainda, mas os resultados ainda são pequenos. É por isso que esse intercâmbio internacional ele é importante, que nos permite antecipar acontecimentos, atalhar caminhos e fazer com que o país siga o seu processo de desenvolvimento que ele vem trilhando. Bom, vamos falar agora da Semana Nacional da Ciência e Tecnologia, né? 9ª edição. Quais são as novidades, secretário? Olha, a semana é um evento assim, de uma magnitude sem similar no mundo todo, né? Hoje, todos os 27 estados da federação realizam atividades da semana, mais de 400 municípios, apesar das dificuldades que é ano eleitoral nos municípios, e nos municípios o convênio geralmente é feito com a prefeitura, né? De fato, se o ano eleitoral atrapalha. A greve das universidades federais atrapalhou bastante também, mas mesmo assim temos a realização da semana em mais de 400 municípios. Aqui em Brasília são 30.000 metros ali no Parque da Cidade, vai até o dia 21 desse mês, 113 instituições participando e 1.115 atividades haverão ao longo dessa semana. Então, é um grande evento da ciência e tecnologia do país, é um momento de troca de experiência, de se perceber o que o país está fazendo, porque todas as principais instituições de ensino superior, ou vinculada mesmo ao Ministério da Ciência e Tecnologia, as Forças Armadas, que também eu não citei lá no começo, mas também desenvolve muita tecnologia. E muita gente não sabe, né, que eles também têm esse papel, né? Tem, inclusive, essa busca do submarino atômico. Enfim, né? Nós vamos expor lá, por exemplo, muito interessante, é um barco movido a energia solar, produzido na Universidade Federal de Santa Catarina para transporte escolar, Porque às vezes a gente pensa em ônibus, como fala do transporte escolar, mas na maior parte do Brasil se usa barcos, né? Porque nós somos um país com uma bacia hidrográfica gigantesca, né? Em alguns lugares é o único meio de transporte. Então, a semana é um momento ímpar do Ministério, mas não só do Ministério da Ciência e Tecnologia, do governo brasileiro um todo e da ciência do país. E o que as pessoas vão encontrar lá? Vão encontrar coisas práticas mesmo, a ciência mesmo no dia a dia das pessoas? Uma recomendação que a gente fez aos expositores é que todas as exposições, todos os trabalhos teriam que ser interativos. Porque o nosso principal público são os estudantes. Nós estamos colocando 50 ônibus à disposição só para trazer os alunos da rede pública do GDF para a exposição. Ora, a criançada hoje em dia, ela não quer mais ver um pôster simplesmente, ou ver uma fotografia. Ela quer mexer, ela quer produzir. Quer pegar, quer desmontar. Ela quer que aquilo reaja, né? Ela quer desmontar, montar. Então, todas as exposições, ou quase todas, tantas que eu não vi todas, né? Para visitar todas elas, precisaria mais de um dia, acredito eu, mas quase todas elas são interativas, o que vai fazer com que a criançada certamente curta muito. Bom, secretário, economia verde, sustentabilidade são temas que têm a ver com a questão da ciência e tecnologia, mas e a erradicação da pobreza, onde é que ela se encaixa? A gente, à primeira vista, acha que não tem nada a ver, né? Não, tem bastante a ver, porque para ver a erradicação da pobreza, tem que haver produção de riqueza. E a produção de riqueza não é mais como era antigamente, que era no rabo do arado, ou como é que a gente chamava, da enxada, ou da foice, né? Que era a força física que exercitava isso. Hoje, o trabalhador, mesmo na agricultura, para citar um setor que normalmente é mais atrasado tecnologicamente, hoje ele atua dentro de instrumentos altamente tecnológicos, né? Sejam tratores, sejam máquinas de colheita, né? Tudo requer um conhecimento tecnológico muito grande. O torneiro mecânico hoje, ele não se suja mais de graça, mas ele trabalha num teclado de computador e ali ele desenha a peça que sai lá na ponta do computador, ela é construída. Bom, isso é fundamental para que nós possamos ter riquezas a oferecer ao nosso povo. Tu não pode dividir o que não existe, né? Essa, inclusive, foi a grande contradição das primeiras experiências socialistas no mundo, né? Porque quando se imaginava o socialismo era dentro das nações altamente desenvolvidas. Por circunstâncias históricas, se implantou esse projeto em países ainda pobres. E aí, como tu vai dividir a pobreza? É mais difícil. Então, nós temos que produzir a riqueza através da ciência e da tecnologia para que essa riqueza possa ser apropriada, não por alguns, mas que essa riqueza possa ser apropriada pelo conjunto da população. Bom, secretário, é a 9ª edição da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Dá para fazer um balanço? Quantas pessoas estão sendo esperadas? Quantas instituições estão participando? Esse número vem aumentando a cada ano. O que dá para a gente falar? Esse número vem aumentando a cada ano. O ano passado nós tivemos 160 mil visitantes. Esse ano nós aguardamos pelo menos 200 mil visitantes, talvez mais. As instituições também, só em Brasília, porque do país todo não tem o balanço ainda, mas só em Brasília, são 103 instituições, claro, nem todas de Brasília, algumas vêm de fora, porque além de expor no seu estado, gostam de exibir seus produtos aqui em Brasília, que é a capital do país. São 1.115 atividades, tudo aqui em Brasília. Portanto, são milhares país afora, o que é fundamental nesse esforço de divulgação da ciência. Nós temos que divulgar a ciência, para que as pessoas percebam que a ciência não é uma coisa de um cientista louco guardado lá num gabinete, mas é algo que a população inteira pode contribuir. Pode ter acesso, né? Pode ter acesso e pode contribuir, com certeza. Então, iniciativas como essa certamente fazem diferença, despertam o interesse da população. Toda a diferença, com certeza. Tá certo, secretário. Muito obrigada pela sua participação aqui na NBR Entrevista. Sucesso na Semana de Ciência e Tecnologia. Até a próxima. Muito obrigado. Obrigada. Outras informações na página do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação. E para rever essa entrevista, basta acessar o endereço que aparece agora, aí na sua tela, Muito obrigada pela companhia e a gente se vê no próximo programa. Continue aqui na NBR, a TV do Governo Federal.